Fala rapaziada, é o Fábio aqui novamente com mais um vídeo para vocês. Foi um jogo com poucas pessoas, mas muito bacana. Vou contar um pouquinho da história do jogo de hoje para vocês. O jogo de hoje foi parecido com um jogo de uns dois domingos atrás. Foi novamente o plantinho de bomba, então foi os terroristas contra o CT novamente, tá? A diferença do jogo de hoje é que nós não tínhamos respawn. Então se você levasse um tiro no braço e na perna era desconsiderado, o segundo era ferido crítico. Agora se você tomasse na cabeça ou no tronco já era ferido crítico direto. Então tinha um médico no jogo de hoje, tá? Então foi um jogo bem bacana e espero que vocês curtam aí. Um abraço. Obrigado. Bom rapaziada, nesse momento aí eu tô morto, tá? Então eu tô passando algumas cenas do jogo aí. Foi mal ver o Gri. Eu xinguei o Gri aí, mas é por causa que ele ficou de me cobrir. E eu acabei morrendo justamente do cara que era onde pra ele tá cobrindo lá. Mas não dava pra ele ter, salvo eu ali. Então desculpa, viu, Gri? Um abraço.
rapaziada, está começando agora aí o segundo jogo, invertemos o lado. O primeiro jogo a bomba explodiu, nós não conseguimos desarmar a bomba, então eles conseguiram cumprir a missão. Então agora estamos começando o segundo jogo aí, vamos curtir mais um pouco, abraço! Bom pessoal, esse foi o final do segundo jogo, né? Conseguimos explodir a bomba também, entendeu? E terminamos por aí. Foi um joguinho show de bola, foi com poucas pessoas, mas deu para se divertir bem, entendeu? Já gostaria de mandar aquele abraço para todo mundo que participou aí. E não se esqueça, é claro, se inscreva no canal, clica lá no sininho para quando eu postar os vídeos você receber a notificação. Deixa o seu like, seu dislike, deixa o seu comentário. A ideia é a gente cada vez ir melhorando mais, tá? Gostaria de aproveitar e agradecer aqui quem já se inscreveu. E com certeza vamos estaremos postando mais vídeos, ok? Um abraço para todo mundo. E até a próxima. Fui!